Bom dia para você que está em casa. Opa, Diamantina, hein? Chuvosa, tempo nublado, todo o Brasil, mas aqui está muito quente, viu? Estamos aqui na Alegro Web TV com mais um programa falando de esportes. É um bom dia a todos vocês que estão sintonizados, ligados aqui conosco, tá ok? Hoje nós vamos falar, né, de América. América vence mais uma e permanece, está ali no G4. E o Cruzeiro, hein? Ah, o Felipão chegou e o Cruzeiro venceu. Será que continua? Atlético Mineiro foi até a Bahia. Ixi, virou vatapá, virou acarajé, perdeu. Perdeu a liderança, mas tem tudo para voltar. Estamos começando mais um Falando de Esporte hoje na nossa bancada. Nós, no sábado passado, quem assistiu o programa, pôde ver que nós fizemos um desafio, né? Aqui está a cadeira onde vai ficar o atleticano corajoso que vem até o nosso programa, né? E aí hoje veio. Olha o tamanho do cara, biforte. Opa, tem que ter respeito. Vinícius Saldanha, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Muito obrigado, Cleison. É um prazer estar aqui com vocês. Bom dia, gente. Bom dia a todos de Diamantina. Olha só, ô Felipe, foca os dois. Foca os dois. Olha o tamanho do Vinícius perto de Geraldo. Rapaz! Aí, Geraldo, nós desafiamos e veio o atleticano. Peso pesado. E agora, Geraldo? E agora? Você tá aí, né? Bom dia, Geraldo. Bom dia, Deoclésio. Bom dia, Vinícius. Bom dia, você que acompanha o programa Falando de Esportes Na Alegro Alegro Web TV. Você tá até meio apavorado com o tamanho do homem. Você ficou meio apavorado. Não, Eu fica calmo, senti fica que você tá gaguejando. calmo. Não, é porque teve uma mudança de câmeras aqui hoje no estúdio e realmente eu fiquei meio perdido aqui. Não, não. Mas agora eu falo para você. Não é? Falo para você um bom dia e vamos aqui desafiar o Vinícius aqui. Que isso? O Vinícius te deixou meio deslocado aí. Não, de forma Ô alguma. Vinícius, ó, seja bem-vindo, né, Obrigado. ao nosso programa. Realmente, aí, as Aí, palmas, né, dos nossos telespectadores a você, né? Realmente, a cadeira do atleticano estava vazia. E agora está bem preenchida. Seja bem-vindo. os grandes Obrigado. campeões precisam de um sparring à altura, né? Com certeza. Então um abraço e vamos começar. Vamos começar falando de América? Vamos começar falando de Série B? O América, hein? O Ameriquinha pegou aí o Brasil de Pelotas, desconheceu quem era Brasil de Pelotas, 3-1. Um belo jogo do América crescendo a cada dia, né, Geraldo? É, o América é aquilo, né, Deoclésio? Ele teve lá embaixo meio que fraco. Começou, não começou tão bem, depois firmou as pernas, agora chegou, já está lá nas pontas, mas o América é muito sem confiança, a gente não pode confiar no América. Eu até estou esperando que o América, Cuiabá, eles disparem na frente e comece a ganhar de todo mundo. É aquilo que a gente estava comentando. Comece a ganhar de todo mundo e tomara que dispare na frente, deixa lá as duas vagas lá para a gente brigar por alguma delas. Porque na Série B são quatro campeões, né? Na verdade. Vinícius, América, né? Nós temos um atleticano lá, o Danilo Curupaco, na nossa equipe de esportes, que detesta o América. Eu não sei por quê, né? O atleticano, não sei se é coisa do. Trauma. Você tem algum trauma do América? O América tá bem, né? Pelo contrário, eu admiro muito a América, como se diz, é o nosso novo rival aqui em Minas, né? Porque Cruzeiro, todo mundo já tá vendo a situação. A Série C está mais próxima que tudo, né? Então, agora eu entendo mais ou menos por que que o Danilo já está odiando o América, nosso novo rival, né? Com certeza. Aí, ô Danilo, acho que agora nós descobrimos a justificativa da sua revolta para com o Coelho Mineiro. O América, ele ocupa. Nós vamos mostrar aí a classificação, Felipe. Depois a gente. Não, vamos deixar por último hoje o Cruzeiro. O Cruzeiro teve uma reação maravilhosa, né? Felipão, acho que vai dar jeito. Vamos pôr a classificação da Série B aí. Vamos ver onde que o América está colocado. Chapecoense com 36, Cuiabá com 33, América 32 pontos, terceiro lugar, Ponte Preta
Eu não estou entendendo a ponte. Ele perde, e não sai do G4. Fica lá. Interessante, 27, põe Juventude 27, Confiança 25 em sexto. O pai de santo está do lado da Ponte Preta? Está do lado da ponte, não é possível. É uma ponte reforçada, né? Guarani em 15º com 18, Náutico em 16º, 18, aí vem a zona de rebaixamento, Figueirense 18. Aí você 18. Dá para você ver a importância do próximo jogo do Cruzeiro, né? Olha na classificação. O Cruzeiro vencendo o Náutico, ele já dá um pulo, vai... E o Náutico tem um jogo a menos. E vai para 19 pontos, ele já chega ali 14º, né? 14º... Não, deixa eu ver aqui, porque ali nós temos uma classificação. Então, o Cruzeiro aqui com 16, ele passa, vai para 19, ele chega ali no 15º lugar. Caso, é claro, dependendo dos demais resultados. Não, né? Mas 15º lugar, mas... Sendo que o Náutico tem um jogo a menos, não pode esquecer isso, que caso o Náutico vença essa partida, ele vai passar o Cruzeiro de novo, vai jogar o Cruzeiro para baixo. Então a luta do Cruzeiro é muito árdua. Né? Pelo menos ele põe o nariz para fora e respira um pouco, né? Não, realmente o Náutico está com jogo a menos, estou conferindo aqui. Tá com jogo a menos, então o América com essa vitória, né, importantíssima, ele dá um salto, vai para a terceira colocação e se posiciona bem, né? Já com o pé na Série A para o ano de 2021. Não fala isso não, porque esse América eu falei que não é de time de confiança. O ano passado você lembra. Geral, mas por enquanto ele está, Geral. Por enquanto, né? Por enquanto é igual a pé. Por enquanto o Atlético é campeão. A bola de cristal dele tá falando mais alto agora. Ué. Por enquanto o Atlético segue o líder, não sei o quê, é campeão. E você acha que... Começou a passar um trem sem freio em cima dele aí. Nós vamos... Agora, a próxima nós vamos vir para falar de Atlético Mineiro. Mas antes, nós vamos aos nossos comerciais e voltamos, porque hoje o desafio vai ser muito bom. Aguarde-nos. Lagoa Materiais de Construção. Aqui você encontra os melhores materiais de construção, do início da sua obra até o acabamento. Cimento, ferragem, tinta, madeira, pisos e muito mais. Tudo em um só lugar, com a qualidade máxima e o atendimento especial a você. Lagoa Materiais de Construção, ajudando você a construir seus sonhos. Rua Elvira Ramos Couto, 65, no bairro Bom Jesus. Consultório odontológico Dr. Flávio Brígido e Dra. Gisele Brígido. Especialistas em aparelhos fixos, implantes, canal, cirurgias, clareamento, restauração e muito mais. Temos convênio com Pax do Vale, Odontoprev, Interodonto, Belo Dente, Intercard e Secap. Consultório odontológico Dr. Flávio Brígido e Dra. Gisele Brígido. Preços que cabem no seu bolso. Rua das Mercês 253, no centro de Diamantina. InfoWorld Informática, 22 anos de respeito a você, cliente. A InfoWorld é a loja de informática mais completa da região. Aqui você encontra smartphones, notebooks, impressoras, PlayStation 4, jogos e a maior linha de acessórios. Trabalhamos também com a locação de projetores e notebooks para seu evento, interno e externo. Ligue e faça seu orçamento. 3531-3981. WhatsApp 99116-7300. Engenheira Civil Ana Paula Nascimento dos Santos. Serviços de engenharia civil de alta qualidade. Trabalhamos com projetos, renovação de auto de vistoria, medição de áreas, memorial descritivo, laudos, planilhas, execução de obras e muito mais. Chegou a hora de fazer seu projeto, sua obra? Não deixe de nos consultar. Engenheira Ana Paula Nascimento dos Santos. Contato 38-3531-7260 ou 38-99744-2582 ou pelo e-mail apns@outlook.com. Pompeu La Shopping. Móveis de qualidade e bom gosto você encontra aqui na Pompeu La Shopping. Está com dúvida na hora de mobiliar a sua casa e seu jardim? Venha conversar com Madalena Campos, especialista em design de interiores e exteriores. Lembre-se, móveis de qualidade, durabilidade, resistentes e planejados, você encontra na Pompeu La Shopping. Venha nos fazer uma visita. Plano de pagamento sempre ao seu alcance.
Pompeu La Shopping. Supermercado São Gonçalo, completo para melhor atender seus clientes. Sacolão, açougue, padaria, bebidas e tudo o que você precisa para o seu dia a dia. Confira nossas promoções nas redes sociais, Facebook e Instagram. Supermercado São Gonçalo. Bom atendimento, preço baixo e qualidade você encontra aqui. Faça já o seu cartão de compras e venha fazer parte dessa família. Em Diamantina, Rua Nossa Senhora Aparecida, número 13, no bairro Bela Vista. Em Couto de Magalhães, Avenida Diamantina 183. Supermercado São Gonçalo, sempre perto de você. Estamos de volta agora, 10 horas, 11 minutos. Um bom dia para você que está chegando agora aqui na Alegro Web TV. Você está curtindo o programa Falando de Esportes e hoje com os nossos, o programa líder de audiência em toda a região. Um abraço a todos vocês que estão sintonizados conosco. Agora, geral, vamos falar de Atlético Mineiro, nosso convidado que te intimidou, que você afinou pro Vinícius. Olha o tamanho do Vinícius. Foca no Vinícius, vamos falar de... Põe um hino pro Vinícius aí! Tá tremendo, agora começou a tremer. Foca! Joga lente no Vinícius, Felipe! Olha aí o tamanho do Atlético Mineiro na nossa bancada. Treino não, Geraldo, treino não. Oh, mas tá estendendo demais o hino, não para mais não, pera aí. Felipe, agora arrumou. Calma lá, Felipe, é só um pedacinho também, né? Calma lá. Felipe arrumou um compasso, agora tá todo... Agora tá feliz com que chegou o atleticano aqui, né, o Vinícius. Ele tá todo feliz, tá todo engraçadinho hoje. Vinícius, é claro, né, seria legal se você chegasse aqui com uma vitória do Atlético, chegaria todo imponente, né, em primeiro lugar. Ia dar um show. Mas perdeu, mas mesmo assim, tá lá. Perdeu firme. Com honra. Atlético Mineiro, bem esse ano no Campeonato Brasileiro. Sampaoli deu um visual novo pra equipe. Um time que é guerreiro, tá correndo. Ainda falta alguns detalhes para que o Atlético acerte lá na frente, né, Vinícius? Sim, sim. O time é um time novo, né? Todo reestruturado. Nós temos mais de 12 contratações já esse ano. Então, tá chegando mais. Veio um rapaz agora da Argentina, me fugiu o nome dele agora, que é uma joia lá considerada no futebol argentino. Então, assim, São Paulo é a cara do Atlético, era o cara que a gente estava precisando. E a gente está fazendo um bom campeonato. Se esse título vier esse ano, vai ser muito bem-vindo. Temos a consciência que tem o Flamengo aí que está bem à frente da gente, mas nós estamos brigando lá, né? Estamos lutando. Quem sabe hoje a gente não retoma a liderança, né? São duas equipes, né, que estão bem também no campeonato, que é o Internacional e o Flamengo, e eles se enfrentam amanhã. Um grande desafio, o melhor resultado, é claro, para o Galo Mineiro é um empate. Com certeza. Mas dificilmente pode ser vai que aconteça. Um eu acho que é um jogo super equilibrado, né, super equilibrado. Duas equipes muito ofensivas, né, todas duas. Muito bem treinada. E um detalhe que foi abordado, né, essa semana e a gente observando ali. As três primeiras equipes que estão liderando o campeonato é brasileiro, os técnicos são estrangeiros. No Flamengo nós temos o espanhol, no Inter temos o argentino, tem o Sampaoli. E agora o Palmeiras está com dificuldade, mas está buscando também técnico estrangeiro. Será que essa será a nova moda do futebol brasileiro? Os técnicos serem estrangeiros? Deixa eu te falar, não adianta ser estrangeiro, precisa ser campeão do mundo. E só o Cruzeiro na América do Sul tem um técnico campeão do mundo. Vamos ver, né? Estou acostumado a trabalhar com o time. Tu serve um aí, outro dia, que foi... Ele foi... vice-campeão da Copa América com a equipe sub-20 da Venezuela. Pelo amor de Deus, encheram a bola do cara, foram no aeroporto, buscaram o cara,
Gargamel pra cá, Rapunzel pra lá e carregar o Smurf pra cá. Né? E aquela coisa toda, Gargamel, cruel é o gato. Lá, e pronto, não deu em nada. Depois agora estão lhe dando graças a Deus e o Gargamel ainda levou. O grande é Gargamel. Teve isso mesmo. Lá em Confisa. Confisa estava aparecendo o reino dos Smurfs. E aí acabou, né? Acabou, hein? Agora não adianta, eu quero ser campeão, Filipão. E agora, mas aí agora veio a fera, né? Agora veio. O Sampaoli é bom, né? Realmente, ele é um técnico bom, mas eu acho, vou reafirmar minha posição. Eu acho o Sampaoli muito irresponsável e ele está fazendo um Atlético de laboratório para ele ir embora para a Europa. Porque essas experiências que ele faz no Atlético, esses pedidos de jogador, dispensa de jogador, ele está usando o Atlético. Foi onde eu falei, Danilo não gostou lá na rádio, que eu falei que o Gargamel, o Sampaoli, ele é muito maior do que o Atlético, no momento. Porque tudo que ele faz, o pessoal baixa a cabeça, aceita. Se ele quiser colocar o roupeiro lá, o faxineiro de centroavante, eles vão bater palma para ele, porque está todo mundo arriado, com os quatro pneus arriados para o Sampaoli. E ele, eu acho que ele está fazendo essas experiências, ganhando muito bem, fazendo essas experiências, pedindo o que ele quiser e fazendo lá a experiência. Se der certo, vai para a Europa. Se não der certo, ele não perdeu nada. Ele ganhou muito dinheiro e fez o meio de campozinho dele ali e pronto, acabou. Eu acho que é isso. Você pensa assim, Vinícius? De forma alguma. Até porque ele já teve na Europa, já teve o espaço dele lá, saiu de Sevilha, que ele tinha tudo e muito mais que ele tem no Atlético hoje e foi para a seleção da Argentina. Então, assim, o Sampaoli é um cara diferenciado. Nós não estamos acostumados com a filosofia dele, os brasileiros. Não é à toa que os técnicos estrangeiros estão ganhando espaço e estão liderando. Então a forma dele de trabalhar é essa, ele é muito exigente sim, mas ele é um dos primeiros a chegar no CT e um dos últimos a sair. Na verdade. Extremamente profissional. E os pedidos que ele está fazendo, não, nem todos estão sendo atendidos. Na maioria estão sendo analisados. Nós temos um parceiro junto com a gente que está financiando, vamos dizer, o nosso sonho, né, que é o brasileiro. Se não vier esse ano, Geraldo, ano que vem com certeza. É, mas ele eu vejo que ele realmente é um técnico bom, mas ele, para mim, ele que devia chamar Lisca doido, porque o jogo está começando, ele já está correndo na beirada do campo, mais que o Bandeirinha. O doido tinha que ser Sampaoli doido, nada de Lisca, não é? É o Lisca que é doido. Então ele fica lá dele ali, o cara fica eufórico, parece que ele tomou uma injeção de Guaraná em pó, alguma coisa. Ele, eu acho que é isso que motiva, que dá garra para que os jogadores corram, né? É, aquela motivação, pô, se o técnico tá correndo, eu tenho que correr também, né? Teve uma jogada, eu ri muito nesse momento, porque tem a área técnica, você não pode sair da área técnica. Aí cruzou uma bola, o jogador veio, ele, o Sampaoli, passou da área técnica e foi. O Bandeira levantou, impedido! Tem impedido, Sampaoli! Tá impedido ali, tá impedido. Mas ele saiu da área técnica e foi embora. Eu acho que pra ele não tem limite. Eu pra mim, ele, moço, aquele episódio dele com o Léo Senna, eu acho que foi o retrato do que eu... exatamente pra ilustrar o meu comentário. Ele pede o Léo Senna... Não, eu quero o Léo Senna, eu quero, faz tudo, aí eles vão lá e buscam o Léo Senna, paga 4 milhões e meio no Léo Senna, depois ele não deixa o cara jogar 25 minutos e dispensa o cara. É complicado. É irresponsabilidade. Nós temos os melhores momentos aí, vamos encher a tela com os melhores momentos. Agora, antes eu queria falar do seu negócio, o cavalo, Richard, o cachorro, late, o gato, Mia. 3 gols do Bahia. Ai, você tá pior que Danilo Furupato da Zima. Olha lá, olha, aí começou. Atlético e Bahia, melhores momentos pros baianos, Bahia, né? Porque pros atleticanos, pro Vinícius aqui, com certeza foi um pesadelo, né? Eu tô iniciando a campanha, fica Guga. Aí, gol do Gago. É. Quem viu esse momento falou assim, pô, mais uma goleada. Né? Mais uma goleada do Atlético. O Atlético vai arrebentar. Foi lá. Inclusive, eles pensaram isso, por isso que eles perderam o jogo, porque eles pensaram que o jogo estava ganho. O time correndo muito, né? Tem que valorizar isso no Atlético. Aí veio um lance que todos disseram, né, que poderia ser pênalti. O árbitro entendeu. Segue o jogo. O árbitro entendeu que não, mas foi um lance. Olha lá, ele parece que com o joelho direito ele trava mesmo. Ele deixou, viu, o joelho ali, deixou o joelho para ter o contato. É, ele deixou, eu considerei pênalti, Vinícius. Também considerei, né? O juiz não. Mas o VAR
Só uma pergunta aqui. Ô, Geraldo, na Série B tem VAR? Não. Ah, então você não pode falar do VAR, não. Você não conhece o VAR na Série B, né? Você não conhece os critérios. O VAR do Cruzeiro sempre foi benefício que é. Agora ele lá e compara o juiz, rapaz. E pronto, nós compramos tudo. Concordo. Mas esse lance aí, o que está acontecendo muito, o que eu vejo nos VAR, lances que precisam do VAR, vai do juiz. A interpretação é do juiz, ele que decide se vai lá analisar ou não. Acho que faltou um pouquinho de critério dele para pelo menos ir lá analisar. Porque no primeiro momento, quando a gente estava assistindo o jogo junto, também falei com o Geraldo, acho que não foi pênalti não. Quando mudou a câmera, eu vi o lance que você falou, Deuclésio, o joelho lá. Ele deixou o joelho? Sim, então não custava nada o juiz lá agora, conferir, né? Agora, Vinícius, nós assistimos esse jogo aí junto, eu e o Vinícius. Pode perguntar para ele como que eu antecipei todos os gols ali. Parece que no nossos melhores momentos, o Felipe, o Atlético ganhou de 1-0, né? Que não passa os gols do Bahia de jeito nenhum. Pode passar, Felipe, os gols do Bahia, não tem problema. Vai passar esse lance de gol, agora vai ser. Agora é. Nada de passar. Para, Felipe, senão ele vai bater esse pênalti aí, Lúcio. Nada justifica a derrota, né? Porque... Olha lá, bela defesa do goleiro do Atlético. Foi. Olha lá, esse recuo. Esse Guga, meu Deus. Esse recuo. Aí, ó. Olha o carrinho que o zagueiro deu. Ele passou aqui em Diamantina, aqui, disse que caiu lá em Mendanha. Caiu lá dentro do Rio, Mendanha. Olha lá. Olha aí, Felipe. Olha o zagueiro, Tem até gol, cara, agora. Não é essa produção nossa aí, eu vou te falar, viu? Nossa. Deve ser terrível pro Corinthians. Olha, perdeu, o Atlético tá perdendo muito gol nesse jogo aí, foi ilustrado. Esse foi o terceiro. Gilberto, muito bom atacante. E com toque consciente, né? Ele olhou, tocou de chapa de pé ali, muito fazendo 3-1, Bahia, mas com certeza, depois dessa derrota, nós que... Não conhecemos pessoalmente, mas estamos vendo, observando o Sampaoli em beira de campo. Deve ter chamado a atenção desses jogadores. E vou te dizer uma coisa, o Sport que se cuide, né? Com certeza, hoje vai ser a vez do Sport, né? Vamos descontar essa raiva toda que a gente passou no jogo contra o Bahia, contra o Sport agora, né? Vamos voltar à liderança, né? Não pode esquecer de dizer que foi uma surra do... Mano Menezes no Atlético, né? Mais uma, né? Não, mentira. Mano Menezes não estava em campo. Mas ele do auxiliar. Não, ele não estava em campo, mas ele já era técnico do Bahia. Sim. Então. Pode ter passado a coordenada, não, mas só do cara chegar, do cheiro azul passar lá perto do campo, lá o atleticano já olha sabe o Márcio, pepino. Olha o Márcio Arlisson aí conosco, sempre participando. Bom dia, bancada. Bom dia, Márcio. Márcio. Sempre conosco aí. Né? Um fã. Márcio não perde, não. Lá do Vila. Todos sabem. Vila Operária, né? Fazendo aí esse trabalho bacana. E você fez um trabalho bacana na casa dele. Estou fazendo. Hoje mesmo vou pra lá. Aí o pessoal fala, mas o Geraldo é da Atos Placas. Ele faz placas, banner, material político. Você que tem sua loja, você que tem o seu consultório, o seu escritório, tá com aquela placa todos, né? Aquela placa, aquele todo queimado ali, do sol, que negócio que nem aparece o número de telefone mais, o pessoal fala, deixa eu ligar, não tem. Aí fala assim, mas essa empresa deve ser feia, né? Deve ser ruim, porque ó, olha a placa que tem ali, deve ser horrorosa. Não, vamos trocar essa placa aí, meia boca, e vamos fazer com a Atos, né? Exatamente. Estamos lá esperando, aguardando o seu... Mas aí, pessoal, mas o Márcio colocou placa na casa dele? Não. Explica o que você fez. Senão o pessoal vai falar, será que o Márcio pôs placa aqui? Mora o Márcio, né? Não, o Márcio, a casa dele, realmente, ele é uma pessoa de muito bom gosto. E ele fez um trabalho muito bonito lá. Eu tive a oportunidade de estar lá contribuindo. A gente fez um fechamento de policarbonato móvel, aquele com controle remoto. Mas você faz isso também? Faço. E fizemos lá, ele montou um barzinho lá, uma coisa muito bacana que ficou. Então o Márcio ele é jeitoso. Então você que quer fazer um barzinho também na sua casa, policarbonato, com controle remoto, a Atos Placa. Agora você tem que falar o telefone, já tem gente com papel e caneta na mão esperando. Pois é, é o 9, né? 88 29 19 10. É o WhatsApp.
988291910. Ó, antes de nós mandarmos os nossos abraços aqui, né? Agora são 10 horas e 25 minutos. Você está ligado na Alegro Web TV. Ó, você que ainda não se inscreveu no YouTube da Alegro, né? Então se inscreva aí, tá? Como é que aciona o sininho, assim que fala mesmo? Eu tenho uns linguajar, adicione o sininho lá. Sininho de notificação. Se inscreva aí, tá? No YouTube da Alegro Web TV. Veja as nossas programações, mas também está no Instagram, nos aplicativos. Ah, o principal, tá? É o site. É o site 24 horas no ar. Com a melhor programação para vocês. Tem clipes, tem filmes, tem música. Tem os nossos programas também, é, o programa da Neilma Carla. Ontem a Neilma está de volta na Alegro Web TV. Parabéns, Neilma! É, falando de sexualidade. É, você que tem dúvidas, participe, né? Nós vamos, vai estar divulgando ontem um programa maravilhoso. Se você perdeu o programa de ontem, ó, assista, tá? Valeu muito a pena, muitas orientações. É, você pode acessar pelo Facebook também, da Alegro Web TV. Mas eu falava do nosso site 24 horas no ar. Então é só você acessar aí www.alegrowebtv, alegro com dois L's, .com.br, 24 horas no ar. Alegro Web TV é a TV que só pensa em você. Antes de nós falarmos da classificação, eu quero mandar um abraço aqui lá para Turmalina. Alô, Turmalina, ô cidade linda que é Turmalina, viu? Eu tenho que voltar naquela cidade. Eu quero mandar um abraço para Eunice Godinho. A Nice está ligada com a gente aí. As filhas dela, né? A Flávia e a Fernanda. A Nanda, um abraço. É, Eunice, a Nice, a Flávia, a Fernanda. Um abraço também a Maria Cordeiro, que está aí, nossa correspondente. O Ismael, Alessandro, todos aí da cidade lindíssima de Turmalina. Com certeza, muita gente lá assistindo, acompanhando a gente. É o João Vitor, lá da papelaria Copiarte. Ô, João, forte abraço aí. E o Anderson Guimarães, ele está nesse momento de plantão lá no Hospital Mater Dei. Então, nesse momento, enfermeiros, enfermeiras, médicos, médicas, os funcionários, os vários funcionários do Hospital Mater Dei, junto com o Anderson, curtindo a Alegro Web TV, a TV que só pensa em você. Geraldo, seus abraços. Opa, eu quero aproveitar e mandar aqui um abraço para uma pessoa lá em Sete Lagoas. Ô, Sete Lagoas! Seven Lake City, não é? Como é que é o negócio? Seven Lake City, cidade de Sete Lagoas. E então mandar um abraço para uma pessoa muito especial lá, Jussara. Um abraço de você. Depois dessa eu tive que sair aqui, você arrebentou. Por favor, Geraldo, mais uma vez. Um beijo, meu amor. Seven Lake City. Oh! Oh, tem música romântica, Geraldo, aí, Felipe? Tá, não, Geraldo, não, tem música. Cultura. Geraldo Love. Você quer mandar uma música? Quer cantar para ela? É, depois você manda para ela aquela música. Tem uma música do... Canta aí pra ela agora, já canta aí uma vez. Cantar aqui é você, né? Não. Não, eu canto, meu. Eu aproveitar, eu vou estar... Eu tô vendo todo mundo, a onda é live aí, né? Live, todo mundo fazendo live e tal, bacana. Eu apresentei algumas aqui pela Alegro Web TV. Ô, Felipe, pode marcar o dia da minha live também. Eu quero fazer uma live. Eu tô na internet, eu tô no Facebook cantando! Quem não me viu cantando aí, é só acessar... Gustavo Lima. Hã? Você e Gustavo. Não, eu e Gustavo, dois. Fazendo aquela live lá no Facebook. Isso! Qualquer coisa, é só trazer o violão, tem um violão ali, eu canto aqui também. Tu vai fazer um... Não, mas pelo amor de Deus, pula isso aí e deixa depois. Você só apresenta, depois. Você é muito bom. Apresentando, você é muito bom. Cantando, não? Não. Então tá bom. Então vamos fazer, vamos continuar falando de esporte e vamos deixar a música para depois. Ó, tem até o Sidney Cruz, bom dia, bancada, um ótimo programa para todos, valeu Sidney. Obrigado, valeu, um abraço Sidney. Aí meu irmão. É, o pessoal tá ligado mesmo, tá aí ligado. Com a gente. Então, vamos só fechar aqui a Série A, né, o Corinthians, põe o hino do Corinthians. Venceu o Vasco da Gama! Saímos da zona de rebaixamento e estamos lá
na décima colocação. Mas não valeu não a vitória. 21 pontos. Não ganhou de ninguém, não valeu não. Salve o Corinthians, tradição. Que é isso? Ô, não toca esse hino não, não toca esse bar. Polícia não, hein? Não, nada vai me impedir hoje de cantar o hino. Salve o Corinthians, campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. Tu és o orgulho dos desportistas do Brasil. Um abraço, Itaquera! Um abraço à Vila Carmosina, onde o Deoglécio Dias nasceu aí, na Itaquera. Depois foi pro Parque Savoy. Abraço aos meus amigos e amigos. Isso! Isso! Essa aí é homenagem à Itaquera! E a meus amigos lá também, lá no Patriarca, lá na Vila Matilde. Ó, beleza, um abraço. Aí. Grande Itaquera do meu coração! Aonde nós temos um time que tem o apelido de Coringão. É isso aí. Corinthians 2, Vasco 1. Hoje a Série A continua. Em Bragantino e Goiás, Ceará e Curitiba, Atlético Mineiro e Sport hoje no Mineirão. O Atlético do nosso Vinícius, do nosso alterofilista Vinícius. Amanhã... O Thiago Neves hoje vai fazer gracinha lá, não vai? Eu acho que ele vai tremer. Eu acho que ele vai tremer. Você acha que... Vai pipocar. Você arrisca um resultado assim, bem otimista? Deixa eu ver. Bem tranquilo, 2-0 pro Atlético. É, um resultado 2 a tranquilo. 0. Geraldo, você. 1-1. Não, o Atlético ganha o jogo hoje. Atlético ganha. Eu quero ouvir a opinião de Felipe lá no estúdio. Felipe, seu palpite. 2-0. 2-0, tá acompanhando o Vinícius. Eu acho aí que o Atlético leva uns 3-1. 3-1, ele vai ganhar 3-1. Eu tô no placar 3-1 que eu falei que o Zé perdeu, então eu não falo 3-1 mais. Não. Não, mas nós estamos falando de Atlético, pô, não é Atlético. Atlético 3-1, o Sport vai fazer um golzinho lá, o Atlético. São Paulo ele já chamou a turma e falou, ó, se perder hoje de novo eu saio daqui. Aí o pessoal não tá muito feliz não. Atlético, aí nós temos amanhã Fluminense e Santos, Atlético Goianiense, Palmeiras, Inter e Flamengo, Atlético Paranaense e Grêmio. Agora o jogo São Paulo e Botafogo, Bahia e Fortaleza, eles não têm a data marcada. Um jogo importantíssimo aqui amanhã para as pretensões do Atlético retornar à liderança da Série A. Vinícius, Internacional e Flamengo, um jogão de bola. Os dois hoje, são três hoje considerados os melhores times, Atlético, Flamengo, o Inter. O Flamengo teve um perrengue aí logo depois da saída do Jesus, mas agora se acertou com o técnico espanhol. Parece que ele acertou a receita do bolo. O bolo está crescendo. Inter e Flamengo. O melhor resultado, é claro, é o empate e a vitória do Atlético. Sim, com certeza. Mas será que dá empate nesse jogão de bola? 1-1. 1-1? 1-1. Ah, eu fico até desconfortável para fazer um prognóstico desse jogo, porque eu acho que não tem favorito, não. Por ser um clássico, já não tem favorito mesmo, né? E ainda mais na situação que se encontra os dois times, eu acho bem, bem complicado. Se eu tivesse que apostar mesmo em um resultado, eu teria que apostar no empate também. É, tudo indica um empate. Mas é muito imprevisível, porque o Flamengo, da memória que ele joga, aquele massacre, aquele amassa o time, ele já toma uma balaiada, já perde, já... Então o Flamengo também não está muito... Ele está em ascensão, depois do que você disse, depois da saída do Jesus, ele está em ascensão, ele está subindo e tudo, mas ele ainda está meio... Como se diz, a contraprova ainda. É, ainda não está... Ganhou do Corinthians, né, de 5-1 lá dentro. Aquela partida que ele perdeu lá fora, de 5, perdeu de 5, aquilo é uma coisa que não tem explicação. Não tem. Deu time... vale, né? Depois ele massacrou, deu vale. Mas não tem explicação o time do porte do Flamengo, com a folha salarial do Flamengo, com o técnico que ele contratou, com o tanto de jogador que ele tem de nível de seleção brasileira, seleção lá fora, ir lá e dar um vexame daqui de perder de 5. Perder tudo bem, se eu tivesse perdido 2-0, 1-0, 2-1, 3-1. Mas tomar de 5, então é um time que realmente ficou meio... Aquilo ali me deixa meio desconfortável para apostar a vida no Flamengo, como fazem os flamenguistas aqui de Diamantino, né?
Com certeza. A classificação, vamos lá. Os quatro primeiros, Internacional com 34. Vamos colocar lá na telinha. Internacional 34, Flamengo com 34, Atlético 31. Fechando o G4, São Paulo 27. O Santos com 27 pontos, o Fluminense com 26. Já ali, perto da zona da degola, Botafogo em 15º com 19. O Vasco em 16º com 18. Atlético, aí vem a zona da degola, a zona vermelha. 17º, Atlético Paranaense com 16, o Coritiba em 18º com 16, com 16 também o Bragantino, que não decola nunca, 19º, e o Goiás, 11 pontos, já com cara mesmo de Série B. Jogar com o Corinthians ano que vem. Ali está a Série B, né? Vamos repetir a Série B aí também, a classificação, só para a gente deixar confortável, nós vamos voltar depois, porque o Cruzeiro... Ah, o Cruzeiro aparece na zona vermelha, olha, não sai de lá. Chapecoense 36, Cuiabá 33, América 32, Ponte Preta 27. Como eu fiz o comentário no anteriormente, a Ponte Preta perdeu um monte de jogo e não sai do G4, é impressionante. Deu, Clécio. Quinto, olhando. Juventude, Confiança com 25, aí vem a zona ali, próxima zona da degola, os dois próximos, o Guarani e o Náutico, ambos com 18. Aí vem Figueirense 18, Cruzeiro 16, Botafogo 14, Oeste 7. Ô Deuglés, eu estou olhando aqui na classificação da Série A, você observa que o São Paulo está em quarto lugar, mas ele está com dois jogos a menos. Isso. Dois jogos a menos. Ele fazendo esses dois jogos, automaticamente ele vai... Não, ainda não fica na frente do Atlético, não, porque o Atlético tem um jogo a menos. Então... Na verdade, virtualmente, o São Paulo tem um jogo a menos que o Atlético. Né? Então, você vê que está tudo muito embolado aqui. O Santos, olha, do Fluminense para cima, que é o sexto, tá misturado, está embolado. Que é 26 pontos do Fluminense. O São Paulo, virtualmente, teria 26 com mais 6, 32, né? 33. 6, 12. 32. Aí, então, embolar tudo, eu acho que esse negócio está muito embolado do sexto para o primeiro. Então, não é hora de ninguém... Não, é por isso que o Campeonato Brasileiro é considerado o mais difícil do mundo. Aí o pessoal fala, mas tem o espanhol, mas tem o alemão, mas só que lá o alemão é o Bahia. Aí chega no espanhol, você pega o Barcelona, o Real, o Atlético. Né? Pega o inglês, é o Manchester United, Manchester City, mas o brasileiro você nunca sabe quem realmente... Você vê que o Bahia foi campeão brasileiro, né? O Sport foi campeão então brasileiro. Então aqui qualquer time bem preparado, é claro, pode ser o campeão. Né? Lá, lógico, nível altíssimo na Europa. E então, é um campeão difícil, um campeonato difícil, até mesmo pelas dimensões continentais, né? do país, do Brasil. Porque é muito desgastante para os times também. Você vê os times do Sul sair para jogar lá em Recife, sai de Recife, vai no Sul jogar. Essa logística de viagens e tudo, isso tudo desgasta muito o jogador e acaba com interferir também no rendimento da equipe. É tudo muito, muito complexo o Campeonato Brasileiro. Com certeza. Eu deixei por último, o pessoal deve estar falando assim, pô, mas o Deuglés misturou tudo. Ele começou a falar de América Série B, não falou do... Cruzeiro na Série B já passou para o Atlético. É porque hoje é um programa especial com relação a Cruzeiro, que ganhou um jogo. Mas você só vai ficar sabendo disso depois dos comerciais, é claro. Nós vamos vir falar do Cruzeiro, tocar o hino, vamos cantar, vamos distribuir aqui paçoca, bolo, né? Porque uma vitória do Cruzeiro realmente merece comemoração. Daqui a pouco a gente volta. Autopeças Ferreira, a maior e melhor casa de peças automotiva da região. Tudo para seu veículo, leve ou pesado, você encontra aqui. Baterias, pneus, óleo lubrificantes, tinta automotiva, acessórios, peças em geral e muito mais. Qualidade, bom atendimento, preço baixo, você só encontra na Autopeças Ferreira. Confira também nossas promoções semanais nas redes sociais. É só seguir no Instagram e no Facebook, @ Autopeças Ferreira. Avenida Silvio Felício dos Santos, 128. Telefone fixo e WhatsApp, 38-3531-1003. Você que está procurando qualidade, eficiência, profissionalismo para dar aquele toque especial em seu carro,
Então você tem que visitar Daqui em Som e Acessórios, equipe qualificada em travas elétricas, infofilmes, alarmes, sensores de ré e som automotivo. Daqui em Som e Acessórios, máxima qualidade e experiência. Telefone 3531-9252 ou pelo telefone 98814-8885. Você está construindo ou reformando? O material que você precisa, do alicerce ao acabamento, está aqui na distribuidora Eugênio e Menezes, a loja mais completa da região. Preços e planos de pagamento imbatíveis. A construção dos seus sonhos passa por aqui. Distribuidora Eugênio Menezes, Largo Dom João 82, telefones 3531-2990, 3531-3496. Sabe aquele mecânico de sua confiança? Aquela oficina que te deixa à vontade e resolve o problema do seu carro da melhor forma possível? Assim é a Nunes e Silveira. Uma equipe preparada para resolver com profissionalismo e competência problemas de motor, caixa, suspensão, injeção eletrônica e ar-condicionado. Aqui nós fazemos questão que sua satisfação seja completa, tanto no serviço quanto no preço. Avenida João Antunes de Oliveira, 1960, na saída para BH. 3531-8264 ou 98832-0175. Lanchonete Si, salgados de qualidade e deliciosos você só encontra na Lanchonete Si. Encomende os nossos salgados pequenos para sua festa. Aqui você encontra variedade e qualidade. Temos também lanches por encomendas super rápidos. Lanchonete Si, Avenida Silvio Felício dos Santos, 849, Bom Jesus. Telefone 38-3531-3698. Lanchonete Si. O caminho da moda, venha comprovar. A loja São Paulo vai te conquistar. Moda masculina, feminina e infantil. A loja São Paulo te atende com carinho. A loja São Paulo tá sempre com novidades. Loja São Paulo, melhor preço da cidade. Loja São Paulo, o melhor da moda masculina, feminina e infantil. Roupas e acessórios com o melhor preço da cidade. Rua Augusto Nelson, 217. Telefone 3531-1171. O caminho da moda. Loja São Paulo. Agora 10 horas 42 minutos e nós estamos de volta aqui com o Falando de Esportes pela Alegro Web TV. Um bom dia a todos vocês que chegaram agora aqui conosco. Ah, perdeu, né, o programa, parte do programa, início? Não se preocupa não, vai estar no Facebook da Alegro Web TV, Alegro com dois L's, e também no YouTube, aí você pode reprisar aí, assistir, tá bom? O nosso programa desde o início. Bem, vamos falar de Cruzeiro, tá chegando uma foto aqui. Eu vou tentar passar ali para a produção, para daqui a pouquinho nós colocarmos aqui. Rapaz, eu estou mandando aqui para a produção. Aqui, ao vivo é assim mesmo, já mandei ali. Vamos falar de Cruzeiro? Agora vamos falar de Cruzeiro. Vamos pôr o hino do Cruzeiro. Hoje merece tocar o hino. Todos os dias merece tocar o hino. Felipe está preparando a garfinha lá, não solta o hino. Ei. Ei, merece hoje. Todos os dias merece, o cruzeirense merece. Ô Vinícius, porque hoje é dia de festa para o azul estrelado, que ganhou do Operário de 1-0, do Operário. Fizeram carreata, você viu? Teve festa. Minas Gerais, o Brasil, ganhou do Operário 1-0. Parece até que a pandemia acabou, se foram todos para a rua comemorar, não entendi, não. Tomaram o Largo Dom João aqui. Geraldo, que parabéns, Geraldo. Frisa no semblante do Geraldo, no semblante de felicidade do Geraldo. Sorriso amarelo. 1-0 no Operário, gente. Ontem o Operário perdeu de novo, né? Nós operamos aquele time lá, viu? Entramos e o Filipão já foi entrando e operando o time. Embora o time ainda não jogou, não mostrou um futebol que a gente espera, que a gente precisa, para pelo menos se manter, né, na Série B, e mostrou um futebol muito aquém do que a gente precisa.
o acesso é evidente que está muito complicado, muito difícil, mas ganhar uma Copa do Mundo também é muito difícil, com um país com futebol muito refinado, jogando contra time europeu, é muito difícil, e o Filipão foi lá e ganhou, né? Então a gente não pode deixar de levar isso em consideração. O time jogou ainda um futebol muito burocrático, ainda tocando muita bola para o meio e para trás. E eu acho que o Filipão já sabe disso e é só colocar esse time para jogar para frente. Eu acho que esses jogadores que estão aí, não adianta ficar pedindo, porque dar uma de Sampaoli aqui, contratar o mundo e botar para jogar para ver se ganha. Isso é desespero. E não, nós não temos dinheiro, então não adianta querer, porque não vai. O Pedrinho está dando uma ajuda cabulosa mesmo para o Cruzeiro. Mas Pedrinho do supermercado BH, né? Tá mandando cesta básica lá pro pessoal, poder, pra concentração lá. Ele tá ajudando mesmo, ele pagou as dívidas da FIFA, agora já pode registrar jogador. Ele vem fazendo as coisas debaixo dos panos lá, ele vem fazendo. Lá vai devagarinho, é muito gradativo. Eu não gosto de conversar com um cruzeirense de meia tigela. Sabe o que é cruzeirense de meia tigela? É que não analisa a história, que não vê o que o Cruzeiro sofreu, como que está e o que pode ser feito. Porque sem dinheiro não se faz nada. Infelizmente, roubaram, dilapidaram o Cruzeiro. Aceitar agora o que nós temos e julgar com o que nós temos. E esperar que esse time daí saísse ganhando de todo mundo, aí era querer demais. Né? Então é uma coisa muito gradativa. Graças a Deus que chegou o Filipão, porque, sinceramente, eu sendo do tempo que a gente estava mexendo com o programa, você não me viu empolgar com nenhum desses técnicos que passou por aí. Ney Franco, essa turminha, eu não engulo ela, sabe por quê? É a turma do copiou e colou. É copia e cola. Não é um cara que tem o futebol na cabeça. Mas Filipão é ultrapassado. Não, ele tem o estilo de jogo dele, pronto, acabou, já funcionou. Por que não vai funcionar? Porque o futebol evoluiu. Bom, vamos ver até quando o futebol evoluiu, né? Então eu acho que é um começo de Filipão. Ele tem 3 anos aí para o contrato dele, se Deus quiser, de 3 anos aí para ele ir desempenhando e colocando a sua filosofia de jogo e buscando uma pecinha ou outra ali, que as finanças do Cruzeiro e que o São Pedrinho conseguir mandar para o Cruzeiro, né? Mas a vitória contra o Operário foi o início, né? Quem sabe, Deus queira que seja o início aí de uma sequência aí de 5, 6, 7 partidas de bons resultados. Nós temos os melhores momentos aí. Vamos lá, vamos acompanhar aí tela grande. Grandes momentos, né? O jogo não foi bom, não foi bom. Não foi bom, foi um jogo muito truncado. Olha pra você ver a bola que esse zagueiro pega. O Operário segurou bem o jogo. Todo mundo contra o Cruzeiro tá muito. O Cruzeiro tá muito previsível, as jogadas do Cruzeiro, então tá fácil marcar. O Operário também não chegou com muito perigo no gol do Cruzeiro, não. Um time muito limitado, tanto que ontem também entrou no esquema de defesa, perdeu apenas por 1-0 pro Chapecoense. É um time que se segura muito atrás. Aquele outro tá dormindo lá atrás da barreira, olha lá. É. Vou dar uma cochilada aqui. Olha o goleiro como é que pega. Os goleiros contra o Cruzeiro, fecham. Na verdade, o Cruzeiro, como se diz, achou esse gol no finalzinho. No finalzinho. Era um jogo pra 0-0. Mas o Cruzeiro tem que aprender a julgar, é assim, por uma bola. É julgar, não ter vergonha de julgar por uma bola. Tá dando tristeza ver esses jogos do Cruzeiro, viu? Ué. Olha lá, ele achou... E o goleiro aceitou, né? O goleiro aceitou. É. Ali foi um... Agora olha o gol. Geral, 2020 tá difícil pra todo mundo, mas os cruzeirenses tá pior. Até a pandemia, juntou tudo. Os cruzeirenses tá pior. Até um pouquinho de lazer, quer ver um bom agora futebol. Agora que eu tô vendo, o Deuglésio, o que é ser atleticano, né, rapaz? Você viver 50 anos da sua vida sem ganhar um brasileiro, agora que eu vejo que é difícil. É complicado, já cair para a segunda divisão, ficar 50 anos sem ganhar um título. O problema não é cair, é como cair e se vai levantar, né? Vai, eu tô achando que o Cruzeiro vai mais uma vez cair. Acho que esse ano. Cair não vai. Começou o primeiro round, Felipe. Acho que esse ano não vai dar para vocês, não, Geraldo. Não, cair não vai, não. Isso. Acho que vai. Vamos ver, né? Vamos aguardar, né? O futebol tá aí sendo demonstrado aí, o Cruzeiro tá comemorando
uma vitória a cada 5-6 jogos. Está 11 pontos atrás do quarto colocado. Mais uma vez aí o gol do Cruzeiro. É, vai, o Felipão vai ter trabalho. Vai, vai. Ele tem um contrato de quanto tempo? 3 anos. De 3 anos. Então, atenção. O projeto dele é pegar o Mundial. No final. Nós vimos no final aí. O terceiro ano é o Mundial. Nós vimos aí o Felipão, né? Chegou com toda a disposição, sem tirou o Murtosa. Tirou o bigode. Sem o Murtosa. Tá jovem. Mas será que... Como ele vai chegar no final dos 3 anos com o Cruzeiro? Vamos ver. Nossa, Filipão! Você tá cheio de garçom, você Filipão, né? Olha, o Filipão depois de 3 meses, não é nem 3 anos, não, não. 3 meses. Quando anunciar o rebaixamento pra Série C. Sem salário, sentadão lá no sofá, comendo pipoca, desgastado. Como é que é o auxiliar do Coelho chama? Murtosa? É, o quê? Hã? Você lembra que você falou nos programas? Ele é o quê? Quem? O Murtosa? Não, o Dundum lá. Dundum? O Dundum, o assessor da tartaruga Tuxê. Nossa. Foi longe, né? Essa foto aí reflete muito a realidade do cruzeirense hoje em dia. É. A cara dele. Rapaz, eu fiquei assustado. O Filipão vendo essa foto, ele não vai querer cumprir 3 anos, ele já vai sair de imediato, né? Olha só como é que tá acabado o Filipão, hein? Vai estar acabado até. Gente, eu vejo essas brincadeiras, como é que brinca, né? Vocês deram tanto valor pra Gargamel, pra... Como é que chama o cara? O outro? É, foram tantos. Nossa, passaram, tanta draga que passou lá. Mas existem mal que vem para bem, né? Hoje nós estamos aí... Com o técnico campeão do mundo. Ah, eu tava. Um técnico muito promissor. Eu sou corintiano. Pra gastar. Eu sou corintiano. Agora são 10 horas, 51 minutos e 30 segundos. Eu vou estar falando. Eu sou corintiano. Nasci na Celso Garcia. Minha casa é Itaquera, Vila Carmosina. Ao lado ali da onde hoje é o estádio do Corinthians. Fui assistir o Corinthians contra o Vasco. Nós vamos ganhar hoje. De repente. Vai sair tal jogador, vai entrar Mosquito. Aí eu desliguei a televisão. Porque quem já viu Sócrates, Zenon, Neto, né? Mensagem Ronaldo do gol, grandes craques, Tevez, né? Fazendo. Aí vai Mosquito. Mensagem para Deuglés. Mensagem pro Deuglés. Aí a gente vê Mosquito. Tem mensagem pro Deuglés. Ai, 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 eu já tô com medo. Lá, vem bom. Deixa, vamos ver lá, aumentou. Prometo que hoje não vou rir dos corintianos. Muito bem, bebê. Muito bom, muito bom. Sabe por que é isso aí? É por causa do 5-0. O jogo é antigo, mas tem que ficar lembrando 5-0 pro Flamengo. Eu falei, será que Felipe vai lembrar? Lembrou. Ah, fazer o 5-1, né? 5-1, foi goleada. Fazer o quê? Ele descontou o lado do Corinthians. Imagina agora, Zé. Não, olha só, vamos contar. Vamos contar. O Felipe tá fazendo outra gracinha. Vamos ver a que hora que vai acabar, né? Agora tomou conta do negócio todo aqui. Beleza, perdeu. Eu aceito, né? Derrota, 5-1. Mas também, agora vamos trocar Montoya por Mosquito. Aí não tem outra. É, tem que jogar a toalha. Os caras vieram com o Depefon lá e pronto, pagou o Mosquito. E cara, o pior, você sabe o quê? Levaram uma trinca do Atlético aí que... Não, Casares, Otero... Cavalo de Troia. Fábio Santos... Projeto Cavalo de Troia, tá dando certo. Aí o Sampaoli, ó, manda tudo pro Corinthians lá. Vai refugo. Pro... É, vai embora. Aí chega lá, ainda entra o Mosquito. Já pensou na noite, Jô, Casares, Otero... Fábio Santos até que não. Mas imagina. Mas os que já estão lá, que opa, agora chegou o pessoal aí, junta legal, nossa, junta com o Mosquito ainda. O pagode está completo. Aí não tem jeito, né? Pô, aí fica difícil a gente. Então foi bom, tá em décimo lugar, né? Vamos falar dos jogos que vão acontecer pela Série B. A gente brinca muito aqui para descontrair um tiquinho. Nós tivemos ontem Brasil de Pelotas e CSA 1-1, Chapecoense 1, Operário 0,
hoje nós continuamos essa rodada, a 18ª rodada, a penúltima rodada, né? Dessa primeira. É, CRB e Ponte Preta, Sampaio Correia e Cuiabá, América e Confiança. Náutico e Cruzeiro, esses jogos no domingo, Figueirense e Juventude, Guarani, Avaí, Botafogo e Vitória. E na segunda-feira, Paraná e Oeste. Está sendo jogos aqui que para o Cruzeiro, porque nós já falamos isso nos programas, o Cruzeiro, Vinícius, para ele poder sair ou subir para a Série A, ele tem que vencer. Ele está aqui, ó, nós estamos vendo, ele está com 16 pontos, o quarto colocado 27, então são 14 pontos de diferença. Então vamos colocar só do primeiro ao quarto. Todos esses teriam que estar perdendo seus jogos e o Cruzeiro vencendo todos até chegar nessa pontuação. Não, mas aí não tem como, não, de todos perder, porque um vai jogar com o outro, se os dois perderem, não tem jeito. Mas é isso. Então, o ideal é aquilo que eu disse. O ideal é todos empatarem. Eu estou falando para o Cruzeiro subir para a Série A, dificuldade que é. Todos empatarem. Eles perderem 14 pontos, perderem 15. 14 jogos é 14 empates. É. Então, o ideal eles empatarem e dois times saírem ganhando deles. Não, eu falo, eles perderem aqui 15 pontos seguidos. E o Cruzeiro ganhar 15 seguidos, 16 seguidos. Para ele estar no G4, para poder subir para a Série A. Mas a conta, eu acredito que a conta. Só que os outros estão ganhando também. Então eles vão subindo. O Cruzeiro tá vulnerável. Ele ganha um jogo, perde dois. O ideal mesmo seria vocês fecharem a porta, decretar falência e ir para a Série D. Esperar o Atlético mais 200 anos para ver se ganha pelo menos mais uns dois anos. Todo dia uma conta nova. O pai de santo que é bom, vocês não pagam. Deixa bater, Felipe. Fecha. O problema, meu Clássico, é que eles são cheios de vaidade. Vaidade. São muito vaidosos. Mas são vaidade e arrogantes. Porque o Cruzeiro ganhou 12 títulos e o Atlético ganhou 3. Então quem que tem seu arrogante? Se você vender seus 12 títulos, vocês não pagam a conta. Mas a história vai ficar. Nós somos 12 vezes campeões. Lá vem ele com a história de novo, do programa passado. Mas tem que falar. Você trabalha no museu, Geraldo? Moço, e vocês colocaram no hino. Vocês colocaram no hino. Você trabalha no museu JK? Você trabalha no museu JK de segunda a sexta também? Um campeão do gelo. Fala pra nós, Chica da Silva aí. Conta a história de Chica da Silva. Chica da Silva é com vocês. Eu falo de futebol. Futebol, vocês não têm argumento para fazer, tem que conversar de Chica da Silva. Se todo mundo reprisar o programa aqui, vocês vão perceber que Geraldo vai falar assim, notícia meio futebol do Atlético. Do Cruzeiro ele vai tentar mapear com a gozação. Pelo contrário, quem fala do time do adversário é Danilo. Danilo gosta de falar do Cruzeiro, ele sabe tudo de Série B. Pô, mas tá fácil demais falar do Cruzeiro, todo dia uma piada nova. Então, tem que falar. O Cruzeiro tá na mídia. Tem que falar, piada de Cruzeiro. Falar de gente grande, você vai falar de cachorro morto? Felipe, eu disse, Geraldo, você provocou. Você falou assim, eu quero alguém pra sentar nessa cadeira de atleticano, porque aqui... Mas eu quero que ele... Mostra quem veio, Felipe. Mostra, aqui, foca no atleticano que veio aqui. Deixa eu te falar, eu quero que ele mantenha esse sorriso estampado no rosto no final do campeonato. Sempre. Felipe, chama-se Cavalo Paraguaio há 50 anos. Vamos focar, Danilo, no adversário, no pugilista que veio aqui, o halterofilista. Olha o tamanho do Atlético que chegou aqui, encarou. Olha o tamanho de Geraldo perto dele. Geraldo encolheu. O que aconteceu com você, Geraldo? Ele tá coçando a cabeça. Já não treme não, Geraldo. Treme não. Aqui, a história, mais uma vez, a história mostrou que pequenas coisas sempre derrubaram as grandes. Aqui, é facinho. E hoje... Davi não derrubou um Golias? Hoje nós vamos encerrar nosso programa de uma maneira diferente. Hoje vai ser. Né? Nós vamos... Eu vou explicar como. Agora são 10 horas e 59 minutos. Mais uma vez, quero mandar um abraço para Eunice Godinho, suas filhas, a Flávia e a Fernanda. Quer mandar mais... Você quer cantar agora? Não. Tá assistindo lá em Sete Lagoas? Tá assistindo. Gente boa, viu? Gente boa aí. Valeu, um abraço pra você também. Vinícius, seja muito bem-vindo. Obrigado. Vindo à nossa equipe Show de Esportes do Vale de Jequitinhonha, né? Valeu. Obrigado. A cadeira é sua agora. Você hoje dominou. Você é o rei aqui da nossa bancada. Obrigado.
pouco tímido ainda, mas devagarzinho. Não, tranquilo. Hoje você já arrebentou. Geraldo aí, você fez um Geraldo em quadrinho. Já tá tremendo. Então daqui a pouco. Geraldo, valeu. Mais um sábado, né? Arrebentamos a boca do balão aí. Obrigado, Deoclésio, Vinícius, Felipe com as gracinhas lá da... Não, cheio de gracinho, Felipe. Assim. Cheio de gracinha. E você que nos acompanhou aqui mais esse sábado aí, falando de esporte na Lego Web TV. Sábado que vem estaremos aqui, se Deus quiser, com mais uma boa história do Cruzeiro para contar. Beleza, ó. 11 horas em ponto, a gente encerra aqui o nosso Falando de Esporte pela Alegro Web TV. Lembrando a você, tá? Se inscreva aí no YouTube, assista a nossa programação nas redes sociais, nos nossos aplicativos, no Instagram, no YouTube, no Facebook e, é claro, no nosso site. Mande o seu WhatsApp dizendo como você está vendo o nosso programa, é o 98809-2982. 98809 tirou o telefone, agora eu não tô lembrando 2902. Ali. 2902. Tava lendo na tela, ele tava na tela aí, tirou. Aí você manda seu WhatsApp, o que, que você está achando, né? Dê sua opinião sobre a Alegro Web TV, tá ok? Ah, e lembrando, hein, amanhã é às 8h30 da manhã, direto da Igreja do Senhor Bom Jesus com o Padre Nereu, nós teremos a Santa Missa, transmitida ao vivo aqui pela Alegro Web TV. Porque a reflexão, né, meditação é muito importante para as nossas vidas. Então, amanhã, a partir das 8h30 da manhã, Alegro Web TV pelas nossas redes sociais. Assista ao vivo a Santa Missa, direto da Igreja do Senhor Bom Jesus. Agora, nós vamos, né, daqui, nós vamos para a Rádio Canarim, para o grande debate, né, lá no programa Bate-Papo Esportivo com a equipe Show de Esportes do Vale de Jequitinhonha, a partir do meio-dia e 10. Sintonize aí 104.1. Felipe, um super boa tarde. Bom dia, Felipe, para você. Bom final de semana. Bom dia, obrigado. Qualquer dia vocês vão ver o Felipe aqui também participando com a gente, que ele só fica ali no painel, né? Lombardi! Agora nós vamos encerrar. Aí fala, mas vai encerrar o programa como? Despedindo, você faz isso todo sábado. Não, nós vamos aqui. O último round entre Vinícius e Geraldo, que já está batido, né? Nocaute técnico, põe a música. Isso, eu me despeço que senão sobra pra mim também. Tchau, vai, continuam vocês dois aí, ó. Tchau.